Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Gueto. E galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio da nossa série de Minecraft Lenda Sobrenatural. Galera, olha só, eu tô aqui sozinho porque a gente gravou um vídeo já. Só que o vídeo, ele ficou estranho porque não tava aparecendo a voz certa da gente. A gente gravou com três câmeras, igual a live stream de ontem, mas só que não dá pra postar aquele vídeo porque tá tudo muito zoado. Então, eu resolvi gravar outro vídeo aqui porque senão não ia ter vídeo hoje no domingo. Então, galera, olha só, perdoa, mas não esquece de deixar seu like aqui, se inscrever no canal se você for novo, seja extremamente bem-vindo aqui no canal. E eu vou contar pra vocês, vou mostrar pra vocês o que a gente fez. Mas antes, tem um mistério aqui, muito, muito misterioso do mistério, que é essa Ender Pearl, mini Ender Pearl aqui. E galera, ela tá parada ali e a gente estamos desconfiados que deve ter alguma coisa aqui no fundo. Então por isso que a gente meio que parou aqui no vídeo anterior, porque a gente estava tentando cavar aqui e encontrar o que deve ter ali embaixo. Ou não deve ter nada, né? Só que eu tô com um probleminha aqui, mano. Que agora eu percebi que eu não tenho mais tocha. Mano, não tenho tocha. Calma aí, gente, calma aí. Calma aí. Não tenho. Ah, beleza. Encontrei tocha aqui, velho. Que susto, mano. Pensei que não ia ter mais tocha nenhuma. Deixa eu iluminar aqui, porque vai aparecer muito monstros aqui, galera. Eu tenho que cavar ali e descobrir o que tem ali. A gente deu uma volta aqui no... Ah, mano, tá vindo um monstro ali. A gente já deu uma volta aqui, galera. Cadê minha espada? Ai, caramba. Ai, caramba, esse bicho que tá deixando... O que você tá fazendo, velho? Será que se acertar no meu, eu vou tentar transportar? Que isso? Toma. Toma. Ai. Não! Roubou minha espada! Filho da mãe, devolve! Devolve! Nossa, roubou outra coisa! Devolve! Devolve! Ah, mano, roubou de novo! O que tá acontecendo? Ai, não! Aqui, peguei de volta. Que susto! Tô com cegueira. 11 segundos. Não tô vendo nada. Ai, caracas, mano. Nossa, velho. Galera, olha só, a gente conseguiu. Eu não sei se vocês lembram o labirinto que tinha ontem. A gente conseguiu entrar lá, encontramos muitos baús. Era um labirinto bem pequeno. E a gente conseguiu também pegar bastante couro, porque a gente ficou a noite acordado e matando muito monstro. E tem uns monstros que dropa couro. Então a gente conseguiu fazer mochila pequena. Somente pequena, porque, galera, a grande não tava dando, porque a gente não tinha... Mano, esqueci o nome. Ai, toma, toma, toma. Ok. Ok, tranquilo. Não tinha linha pra tá fazendo mochila grande, galera. Vem cá, ô bichão. Eu tenho que proteger essa área aqui. Eu não vou poder sair daqui, mas eu vou... Assim que amanhecer, eu vou começar a cavocar aqui pra ver se eu consigo encontrar alguma coisa lá embaixo. Porque é muito estranho aquela Ender Pearl pequenininha estar ali, parado só ali, mano. Ai, caramba, toma, toma. E a gente fez um monte de mochila, galera. Ai, mano, tá vindo... Nossa, velho, tá vindo um monte de monstro. Ai, caraca, velho. Esses dois aqui. Tem que tomar cuidado, tem que tomar cuidado. Ai, caramba, toma. Aí, toma, beleza. Esse aqui dropa bastante couro. Ai, o bicho papão, galera. Esse aqui não é o bicho papão verdadeiro. Esse aqui é como se fosse uma réplica do bicho papão mais forte que existe aqui. Preciso de comida, mano. Que isso, velho? Sai, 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 sai. Toma. Ai, caramba, outro. Nossa, esse aqui é bom que ele dá couro. Olha só, eu tô pegando um monte de couro. Isso é muito bom, dá pra gente fazer muitas mochilas depois. Aqui, ó, mais couro. Aí, esse aqui explode. Não, não. Filho da mãe. Explodiu antes. Deixa minha armadura. Nossa, tô com medo, minha armadura pode se quebrar. Ai, toma, toma. Tem mais aqui. Sai, sai daqui. Caramba, explodiu ali. Nossa, tô pegando muito XP, galera. O bom é que eu tenho muita vida. Olha só o tanto de vida que eu tenho. Eu tenho 11 barrinhas. Na verdade, eu tenho 12 barrinhas de vida. Vou jogar umas coisas fora. Carne podre, acho que eu vou ficar, porque talvez eu possa... cozinhar ela, galera. Calma aí. Nossa, um monte de osso. Muita coisa eu tô pegando aqui. Opa, esse aqui eu vou precisar. Beleza. Deixa eu vir pra cá também. Vamos pegar esse aqui. E aqui, galera, eu vou conseguir fazer muita mochila novamente, porque olha só, tenho mais 56 aqui. E fora que eu tenho aqui também, olha só,
mais 64. Deixa eu colocar aqui, ó. E a gente vai poder fazer muita mochila, porque nós iremos levar muita areia embora. E essa areia aqui é importante pra gente poder fazer o nosso muro e a proteção pra nossa cidade. Isso aí, galera. Dá pra gente... Nossa, vai ser muito bom. Ei, uma coisa muito boa é que minha pá tá demorando pra se quebrar. Olha só. Deixa eu pegar esse aqui. Ah, tá vindo mais um monstro ali, ó. Vou aproveitar, vou pegando areia enquanto não vem nenhum monstro por... Ai, caramba! Caramba! Vem muito rápido! Sai, filha! Nossa, ainda bem que é muito forte a minha espada. Cadê? Deixa eu pegar aqui. Vamos comer. Ai! Que susto, velho! Do nada! De onde surgiu? Meu Deus do céu. Deixa eu pegar essas coisas aqui. Aqui também. Pegar o XPzinho. Nossa, galera. Tá vindo mais outro bicho papão ali, ó. Tem um gigante ali. Ele tá vindo aqui, galera. Ai, caramba. Toma. Toma. Você não é palho mais pra mim. Porque agora tem uma armadura forte. E também tenho uma espada muito forte. Caramba, ele faz um barulho horrível. Meu Deus do céu. Tá. Deixa eu ver as coisas aqui. Que já tá cheio. Não tão cheio assim ainda. Olha, mais couro. Caraca, mano. 42. Meu Deus. Galera, sério. A gente tá muito rico. Se a gente conseguir fazer mochilas ultra mega gigante, estamos muito feito mesmo. Beleza, vamos pegar aqui um pouquinho de areia. Muita, muita, muita areia. Boa. Ok. Nossa, mano. Caracas, mano. Galera, essa pá aqui é muito boa. A gente vai conseguir fazer um muro muito bom pra nossa vila. Ok. Pronto. Tranquilo. Aqui também, vamos pegar. Aqui. Eita. Fantasma lá do outro lado. Não vou pra lá, vou pegar aqui. Caramba. Eu pensei que tinha pegado bastante, mas ainda não peguei muito não, galera. Vamos pegar. Vamos encher o máximo. Ai, caramba, tá vindo. Sai. Boa. Boa. Pera aí. Tem umas casinhas ali. Eu não lembro de ter visto aquela casinha ali na frente. Vamos pegar aqui. Mais um pouquinho. E mais um pouco. Ai, caracas. Ui, ai. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Cuidado. Cuidado. Ui. Ai. Toma. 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 E toma também. Ok. Olha lá, o bicho papão vindo também. Vou matar ele logo. Ai, caramba. Toma. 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 É ele que dropa muito couro assim, ó. 42. Deixa eu ver. Sim, galera. Ele dropa muito couro. Caramba, pra ser de 60 e... De 42 eu fui para 62, então ele dropa uns 20 couro. Caramba, tem um bichão ali, ó. Tem um bichão ali, ó. Vamos acertar ele. Nossa, morreu só com uma flechada. Oh, cadê minhas flechas? Ai, caramba. Toma. Toma. Nossa, galera, estou cercado de monstros por aqui, hein. Meu Deus do céu. Comida. Comida urgentemente, urgentemente, urgente. Beleza. Calma aí. Deixa eu ver aqui, não tem nada. Vamos pegar e guardar todas as terras. E bang. Nossa, eu vou poder fazer... Ai, caramba! Nossa, velho! Quase que me enganou. Vamos pegar esses zumbis aqui. Ui. Nossa, velho! Ok, já era. Ó, eu percebi que aquele ali não é tão forte, galera. Cadê ele? Ué? Cadê o gigante que tava ali? Desapareceu. Toma. Desapareceu, galera. Não sei onde ele foi parar, mas tudo bem. Vamos continuar mantendo a guarda aqui. Ai, caramba, deixa eu pegar aqui e colocar um pouco de tocha pra deixar iluminado. Aí, galera, beleza, tá amanhecendo. Boa, boa, boa. Vamos pegar aqui um pouquinho de areia, um pouquinho de areia. Tá vindo um bichano ali. Tá vindo outro lá atrás. Relaxa, que eu mato esse aqui num hit só. Esse aqui também. Relaxa, filhinho. Vai embora. Beleza, matei. Tem mais pra cá? Tem mais uns monstros vindo ali, ó. Tá vindo ali, ó. Ai, caramba, eu joguei sem querer. Ai, mano, esqueci que eu tô... Que eu tô sem... Eu tô sem flecha. Mano, tem que tomar cuidado com aquele ali. Ai, caramba. Sai, sai, sai. Ai, caramba. Nossa, sai. Nossa, velho. Ai, meu Deus. Me enfeitiçou. Ai, caramba. Me enfeitiçou. Nossa, velho. Boa, matei. Ah, não, velho. Comida, comida. Não, não, esse aqui não, esse aqui. Isso, boa. Ai, caramba. Vai, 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 vai. Come, come, come. Prontinho. Olha, vamos arrumar aqui, organizar automaticamente. Galera, se fosse tudo mochila gigantesca, nós iríamos conseguir levar muita,
muita areia. Ai, caramba, tem uma aqui dos olhos vermelhos. Ai, toma. Outra de novo ali em cima. Ainda bem, mano. Essa espada aqui é muito forte. Olha ali. Toma. E a armadura tá aguentando bem, galera. Deixa eu matar logo esse blustrinho de fogo aqui. Ok, tranquilo. Matei. Nossa, dropou um monte de espada. Ai, vai morrer queimado. Beleza, se vão morrer queimado, deixa pra lá. Olha só, e a Ender Pearl continua ali, galera. Eu já loguei, eu achei que era bugado. Era algum bug, mas eu loguei e desloguei. E elas continuam ali do mesmo jeito. Sai, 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 sai. Sai, sai. Nossa, mano. Toma. Caraca, de onde surge tantos assim? E tem uns que não pega fogo. Muito estranho. Pronto, galera. Eliminei todos eles. Tem mais ali, ó, mas tudo bem, deixa eles pra lá. Deixa eles pra lá. E vamos guardar aqui as nossas coisas. Olha só o tanto de areia. Caracas, galera. Tenho certeza que dessa vez nós estamos bem. Pelo menos com muita areia. Ah, aqui tem mais uma linha. Deixa eu guardar essa aqui. Olha, tem uma chave aqui que dá pra abrir os baús secretos, né? Deixa eu... Olha só, tem muita coisa, mano. Mais cérebro. E areia também. Vou guardar, vai. Ok. Dá pra guardar tudo aqui, ó. Nossa, mano. Olha aí. Caracas, velho. É muito, muito couro mesmo. Então vai dar pra fazer muita mochila. Cadê, cadê? Cadê? Olha isso. Nossa, a gente já tinha pegado bastante. Agora a gente pegou mais ainda. Eu tô deixando aqui, ó, madeira. Tô deixando stick, as coisas aqui, ó. Porque aqui a gente pode deixar desse jeito aqui, galera, e craftar os itens. E a gente descobriu uma coisa também no episódio que a gente gravou, mas não dá pra postar porque tá todo bugado. Que alguns itens dá efeito. Tipo, esse aqui, ó. Ele dá efeito, dá uma velocidade 1, galera, se a gente comer ele. Então eu tô guardando isso aqui pra uma eventual fuga que nós precisarmos fazer. Aqui tá vazio, vazio. Beleza. E aqui? Beleza, tudo vazio. Vamos cavar aqui primeiro? Deixa eu tirar esse daqui aqui. Vou cavando aqui pra gente descobrir o que tem aqui, galera. Ah, vou tirar mais uma mochila daqui porque eu quero deixar a comida aqui. Tira essa mochila, coloca comida aqui. Tô precisando de mais comida, galera. Uma coisa muito importante também. Vou aproveitar e vou deixar a batatinha assando aqui, galera. Calma aí. Vou pegar, tira isso aqui daqui. Beleza. Pega uma fornalha. Prontinho. Deixa aqui. Aqui. Ah, aqui limpa, beleza. Apertando o Czinho, ele já limpa. Deixa eu pegar e vou deixar. Deixa eu ver. Será que eu já faço uma fornalha de ferro? Eu tenho ferro por aqui. 5 ferros aqui. Deixa eu pegar esse ferro aqui no lugar. Pra que eu coloco o quê? O que eu coloco aqui no lugar? Não preciso colocar nada, né? Beleza. Agora eu não sei se tem mais ferro. Beleza, porque aí a gente já pode fazer uma coisinha melhor, né? Deixa eu jogar isso aqui pra lá. Tirar isso aqui pra cá, isso aqui pra cá. Porque essa mochila deve estar cheia. Beleza, 19 ferro aqui, galera. Encontrei. Mais aqui pra cá. Opa. Mais 13. Ótimo. E... Nossa, olha só, mais couro. Aqui, ó, galera, eu tava tentando fazer a mochila grande, mas não tá dando porque falta um pouquinho de couro. Só falta mais um pra gente poder fazer mais uma mochila grande. Beleza. Ok, eu quero fazer uma fornalha. Deixa eu pegar essa aqui. Pelo menos de iron. Nossa, mano, essa mochila com craft ajuda bastante. Cadê aqui? Coloca pra cá. Oh, não era isso que eu queria fazer não, mano. Eu queria fazer isso. Beleza. Não tem... Oh? Ah, tem que colocar aqui. Não tem espaço, tem que ter espaço. Ah, como assim? Eu não tô conseguindo... Ah, tem que colocar aqui, galera. Aí, beleza. Se não dá certo. Aí, beleza. Pronto. Eu estou vacilando. Mas, ok. Não dá pra pegar mais porque eu não tenho mais. Mas, beleza. Aí, se eu voltar aqui, clicar no Czinho, ele limpa. Não preciso ficar clicando. Boa, ótimo. Beleza, pelo menos uma fornalhinha assim vai ajudar. Só cadê... Cadê minha comida? A gente encontrou diamante lá no templo. Deixa eu ver aqui. Acho que no total a gente encontrou 3 diamantes. A gente encontrou um templo aqui atrás também, galera. Cadê batatinha? Só tem isso? Não, não tem mais batatinha. Eu acho que eu coloquei pra cá, galera. Vamos tirar aqui. E aqui. Joga isso aqui pra lá. E essas pra cá. Ai, mano. Sai. Ui, ui, toma. Beleza, morreu já. Morreu já também. Deixa eu dar uma olhada, aqui ó, batatinha. Ok, já coloca aqui pra assar as batatinhas. Só que, galera, não tem combustível. Vou colocar esse aqui. Deixa eu ver o que mais que tem de combustível aqui. Nada, nada. Nada.
Então vamos usar madeira mesmo? Vou pegar aqui a 32 madeira e joga aqui como combustível. Ok, tranquilo. Tranquilão. E agora vamos dar uma olhada aqui. Vamos cavar aqui. Eu não sei, galera. Talvez tenha... Aí, beleza. Eu encontrei algumas coisas aqui, ó. Talvez pode ser que tenha fortaleza aqui, ó. Boa, ferro. E pegar um pouquinho de carvão também que estamos necessitando. Estou muito necessitando, principalmente para fazer tocha. Beleza. Carvocar tudo aqui. Aproveitar e pegar o ferro. Vamos cavar aqui, galera. De uma forma que dê pra gente subir e descer de novo. Isso. Nossa, será que realmente tem alguma coisa aqui? Ou não tem nada? Ok. Talvez tenha um tesouro. Ou talvez seja a fortaleza, galera. Mas vamos descendo aqui só pra gente ver se realmente tem alguma coisa aqui. Deixa eu colocar a tocha. Tá claro aqui porque tá aberto em cima, mas se escurecer vai ficar muito escuro. Beleza. Será que tem alguma coisa aqui? Tá ficando escuro agora, hein? Tá ficando escuro. Tranquilo, vamos colocar a tocha aqui. Eu consegui pegar um pouquinho de carvão, dá pra fazer tocha. Vamos continuar descendo, não posso sair dessa reta do negócio ali. Ó, barulho estranho. Escutaram? Barulho de aranha? Eu escutei barulho de aranha, olha só. Ó, encontrei um minério. Ah, esse minério aqui é ruim, que não dá nada. Opa. Barulho estranho. Terra aqui. Calma, vamos descendo. Mais uma tocha. Meu Deus. Volta pra cá. É, galera, por enquanto eu não tô encontrando nada, mano. Se fosse a fortaleza, eu acho que ela já teria aparecido. Vamos descendo. Ferro. Ó, barulho. Barulho. Tá. Vou precisar de mais tocha. Pra isso eu vou precisar... Coloca isso aqui. Isso aqui. Beleza. 64. E... Vamos continuar descendo aqui. Se eu chegar na pedra matriz e não encontrar nada, isso significa que não tem nada aqui. Mas, olha só. Tem algo por aqui, galera. Sério, olha isso. Olha esse barulho, mano. Certeza que tem algo por aqui, galera. O que será que tem por aqui, mano? Vamos cavar aqui. Opa. Opa. Ai, o bichão aqui, mano. Ai, ai, ai. Nossa, velho. Caracas. Sai, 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 sai. Nossa, agora já sei onde eu vou encontrar. Ai, meu Deus. Que isso, velho. Calma, calma, calma. Ai, não, escuro não. Não pode ficar escuro. Cadê, cadê? Morre, morre. Nossa, consegui um monte de teia de aranha. O que eu posso jogar fora? E o que eu posso jogar fora? Não quero ser... Não sei, não sei, não sei, não sei, não sei, não sei, não sei. Qualquer coisa, vai. Ah, o bicho morreu, galera. Eu não queria que ele morresse. É sério. Pra eu poder pegar bastante teia. Deixa eu colocar aqui isso. Vou colocar uma proteção aqui também. Cuidado, cuidado, cuidado. Muita calma nessa hora. Eu quero pegar aqui, ó, essas teias de aranha. Nossa, mano. Tem alguma coisa ali por baixo, olha só. Deixa eu ver o que eu posso jogar fora. Nossa, galera. Consegui o que eu queria, mais teia, olha o tanto. Deixa eu ver. Caramba, é muita coisa. Deixa eu pegar esse aqui e jogar pra cá. É sério, enche muito rápido minha mochila. Mas olha só, a gente saiu em um lugar muito bizarro. E mais bizarro ainda. Nossa, quase que eu caí ali. Que lá embaixo parece que tá cheio de lava, galera. Preciso de espaço no meu inventário. Meu Deus do céu, já arrumo. Vem pra cá. Deixa eu pegar mais aqui. 19. Ai, susto, velho. Aranha, filha da mãe. Filha da mãe de aranha. Tapou? Deixa eu ver. Deixa eu quebrar aqui. Aqui. Cuidado. Beleza. Não tinha mais... Nossa, mano, é muito grande. Tinha visto teia por aqui. Ué? Sumiu? Ah, 23, peguei. Tá, espaço no meu inventário, galera. A gente tem espaço aqui, ó. Vamos guardar algumas coisas. É, não dá pra guardar quase nada. Pega isso aqui. Coloca aqui. Nossa, encontramos uma ravina muito grande aqui. Nossa, galera, agora eu consigo fazer mochila ultra gigante. Meu Deus, isso é muito bom. Vamos subir aqui. Porque agora a gente vai ter que esperar o Kelvin e a Sarinha no próximo episódio pra gente descobrir o que tem aqui
nesse lugar, mas a gente só conseguiu encontrar, quer dizer, eu consegui encontrar só uma ravina e consegui pegar muita teia de aranha. Meu Deus do céu, isso aqui vai ser muito, muito, muito bom. Mano, galera, vocês têm noção do tanto de slot que a gente vai ter pra poder guardar itens agora? Vai ser muito, muito bom mesmo. Calma aí. Calma. Sobe, sobe. Ok. Meu Deus do céu. Ok, voltei, voltei. Vai anoitecer de novo, tem que tomar cuidado, guardar minhas coisas e tal. Mas, galera, olha isso. Deixa eu pegar aqui. Linha, tira isso aqui daqui. A gente vai colocar isso aqui aqui, isso aqui aqui. E a linha passando assim, galera. Olha só. Fiz três aqui, mas calma. Temos mais linha aqui, velho. Beleza. Mais linha. Joga ali. 12. Ah, não dá. Deu 12 só. Ah, pensei que ia dar mais, galera. Mas tudo bem, né? Deixa eu ver aqui onde eu tenho. Eu tinha mais aqui em algum lugar. Alguma dessas bolsas aqui eu tenho mais. Coloca aqui. E essa mochila aqui. Será que é aqui? Não, não é nessa mochila que eu tenho mais. Aqui também não. Aqui também não. Aqui também não. Opa, peraí. Eu vi linha aqui. Ué? Ah, não, não vi linha. Será que tá aqui nessa mochila grande? Deixa eu ver. Aqui. Pô, tô cego, galera. Eu sei que tinha mais 7 aqui, mas beleza. Deixa eu pegar esse aqui, comidinha. Deixa eu guardar, deixa eu ver, esse pedregulho, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Eu vou ficar com um pouquinho de pedregulho. Deixa eu pegar agora esse aqui e joga esse aqui pra... Ah, já tava aqui, ó. Pega aqui. 19, galera. Dá duas mochilas gigantescas. Pronto, deixa assando aqui. Tranquilinho. Vai dar duas mochilas grandes, galera. Vou ficando por aqui nesse vídeo. Não esquece de deixar seu gostei. Se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui!